Você sabia que todos os dias a Câmara Municipal e a Prefeitura trocam milhares de papéis através de documentos como os projetos de leis, requerimentos, indicações e os mais variados ofícios? Pensando na contenção de gastos e no meio ambiente, o presidente da Câmara de Sorocaba, o vereador Fernando Dini, está propondo à Prefeitura uma parceria para que todos os possíveis processos entre os poderes seja feito por meio eletrônico. A ação é totalmente legal, amparada pelo decreto municipal, baseada no novo Código Civil, que se refere à veracidade a documentos eletrônicos e dispensa a cópia de papel físico. É mais uma ação pensando na gestão eficiente, em investir nas áreas que precisam e preservar o meio ambiente. É mais uma ação da Câmara Sustentável. Compartilhe essa ideia. Compartilhe cidadania.